Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente jogar de Legion novamente. Dessa vez um Legion, não um Legionzinho coelho. Sempre uso a skinzinha do Legionzinho coelho, mas eu peguei essa skinzinha aí no código, se eu não me engano foi um código que a Behavior deu e liberou essa skinzinha aí da nossa querida... Eu esqueci o nome dela agora. Bom, é a Julie, eu acho que é a Julie ou é a Suzy. Suzy ou Julie, não sei, vocês me digam aí nos comentários. Tá, pessoal, essa skinzinha muito bacana, muito legal aqui, que a Behavior deu aí através de um códigozinho, já tem um bom tempinho, tá, pessoal? Então não me perguntem o código, porque já faz algumas semanas, tá? Bom, a buildzinha que eu vou levar pra este buildzinho pra gente dar uma playzinha de Legion é a buildzinha, o olho que tudo vê, basicamente. A galera disse assim, Ligão, bota uma build onde revela a aura em tudo, basicamente, beleza? Então eu botei o quê? Botei o soldado ouvidos, caso o sobrevivente faça uma ação rápida de pular uma janela, uma pallet, eu vou ver a aura desse sobrevivente por 6 segundos. Tô levando aqui também churrasco com chile, roqueio o sobrevivente, quem está a mais de 40 metros do gancho eu vejo a aura também. E caso a pessoa esteja se curando também dentro do meu raio de 28 metros ali próximo de mim, né, no meu raio de terror basicamente, eu vejo a aura dessa pessoa. E obviamente eu não posso botar, não posso tirar, pessoal, é inadmissível tirar versão corrompida, ainda mais jogando de Legion aí, ainda mais contra esse grupo de jogadores que eu joguei aí. Eu acho que não era SWF não, mas eram 4 jogadores bons, tá? Então, intervenção corrompida sempre ajuda bastante, perfeito? Então, tomar que os dois jogadores vão começar a partida, ok? Bom, de addons eu levei aqui o Lâmina Malvada, que aumenta ligeiramente o tempo necessário para que sobreviventes completem uma ação tratar, e o efeito da Fúria Bestial, se estiver ativo, acertar um sobrevivente destacado pelo instinto assassino, aplicará o efeito de lacerado por 60 segundos. Perfeito? Bom, então é isso. Espero que vocês curtam a partidinha de Legion. Não esquece de deixar o like, subscrever, comentar, ativar o sininho também pra não perder os próximos vídeos. Falou, falou, e eu fui. Tamo junto. Opa. Ah, tá. Já tá gravando. Achei que eu tinha esquecido de botar pra gravar, velho. Caraca. Achei que eu tinha esquecido totales. O pessoal não nasce lá em cima. Já vamos quebrar isso aqui. Primeira coisa que eu vou fazer nesse mapa. Vamos dar uma ida nos genes aqui agora. O pessoal já tá aqui em cima. Ok, já vou quebrar isso aqui porque eu preciso. O cara caiu. Vou mandar pra trás. Bora em cima dele. Eu ia dar o Frenzy, mano, mas não valia a pena. Pois eu tô vendo a aura dele. Os caras botaram esse mapa aqui justamente porque sabe que é muito forte isso daqui, mano. Ele caiu. Eu não quebrei isso aqui, droga. Caraca, filho, eu não chego em ti nunca, é isso mesmo? Caramba! Esse maluco tá correndo muito, velho. Perdi um certo tempo com ele. Aí, minha filha! Nice day, Su. Vem da hora de geral. Ah, mano, tá muito atrativo em ti, velho. Desculpa. Teu time te desrucou na minha frente, velho. Vou fazer usar o ataque decisivo logo. Isso, obrigado! Nossa, cara. Muito obrigado, velho. Tu me stunou e ainda me desse uma das melhores pallets. Ligão, você tá tunelando. Se eu achasse um dos amigos dele aqui, na verdade eu acabei de achar. O pessoal tá rushando esse gen. Ok. Pulem. Nossa, ele deu de cara comigo, velho. Ele caiu 3 vezes no mesmo mindgame, velho. Ligão, você tunelou o cara. Desculpa, velho, mas ele tava muito atrativo. Ele tava no local errado, na pior posição possível. Totalmente errado, velho. Totalmente favorável a mim. Eu não sei se é SWF, mas o pessoal tá correndo atrás de mim, velho. Pra tentar fazer body block. Ok.
Ok. Meu jogo tá dando umas lagadas, velho. Umas quedas de FPS. Tinha mais alguém correndo atrás de mim ali. Então, com certeza, o cara deve estar ali ainda. Era muito... Ah, se eu tivesse agora o ataque longo, hein? Dropa essa cheque pra mim, vai. Isso. Agora o que, que eu posso fazer? Tunelar esse... Tirar ele do jogo. Gigão, tem 4 Jin ainda. Seria o mais correto. Pessoal... Ah, BT. BT eu... Não entendi. Ok. O SWF, vem em mim, vem em mim. Dead Hard. Nossa, que cagona, velho. Ela tinha life, velho. Era pra ela ter caído ali na janela. O pessoal não tá demorando pra cair. Ok, quebraram uma hook minha. Ok. Essa jogada nunca falha, velho. Finge que vai pra um lado e volta batendo com tudo na pallet. Pessoal que campa pallet, velho, isso é horrível pra vocês. Passar na pallet, hein, velho. Não queria te rocar aqui, mas é o local mais próximo. Vou ir na Kate, porque eu não posso deixar ela salvar safe, velho. Talvez ela tenha DH. Sabia. Caguei. Ok. Eu joguei certo, mas acabei cagando um pouquinho. Desculpa, pessoal. Eu sabia que ela ia fazer essa jogada. Eu já fiz muito essa jogada de sobrevivente, então eu sei como é que é. Tu salva o cara e já dá um dead hard rápido pro... pra pegar no BT do teu amigo e ele tecnicamente tankar o hit. Deveria quebrar essa pallet, mas tá faltando redução de gen. Droga. Não sei se esse cara chega. Nossa, que demora, velho. Pelo amor de Deus. Ah, tu tava no gancho, né? Eu não lembro. Tava no gancho? Tava. Eles sabem que esse mapa é forte. Por esse looping aqui, ó. Principalmente contra um Legion. Tu não vai fazer isso. Se tu fizer isso... Ok. Droga, que ainda tem essa pallet, velho. Se eu não tivesse de Bloodlust aqui, eu não pegaria esse cara nunca nesse looping. Ele tava sendo mais frio dessa vez. Ele caiu 3 vezes seguida no mesmo mind game. Era aceitável que ele não fosse cair na quarta. Tipo, não fosse dar mais tanta brecha. Ok, tenho várias paletes boas dropadas, mas ainda tem algumas boas paletes no jogo. Parando aquele gerador, tem um aqui.
Cara, não tem como, velho. Até eu chegar lá, o gerador já foi feito. Caraca, ela não voltou. Cria. Preciso ver esses genes aqui. Ok, esse cara morre. Tem que botar aqui em cima, velho. Foda que eu não tenho hook aqui agora desse lado do mapa. Mas eu acho que esse cara morre, né? Pelo amor de Deus. Não, ele não morre. Travando um pouco. Tem essa paleta aqui ainda. Ok. Não sei se ela vai tancar. Eu acho que ela vai querer tancar com o BT dela. Não, não tem mais o BT esse pá. Caraca, velho, ninguém morre, bicho. Também não tem life, mas não uso. Eu não sei se eu deveria ir nela. Droga. Esperava que ela fosse dar de frente comigo. Eu não posso continuar nela porque ela vai ir pra longe do Gens. Eu tenho que vir para os geradores. Agora eu posso sentir. É a tua última hook. Tu tem dead hard ainda que eu sei. Ok, usa todo o troncho. Morreu. Ok. Acho que eu vou agora permanecer nessa Claudette, velho. Ok. GG. Ah, consegui os pontos ainda, mano. Nice. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like. A gente usou essa buildzinha aí de V-Aura. Mas é uma buildzinha meme, né, cara? Faltou um controle de gen ali, faltou um pop. Iria ajudar bastante pop nessa partida aqui, com certeza. É um mapa pequeno e como eu fiz hooks rápidas no começo do jogo, acho que eu controlaria melhor aqueles geradores ali no meio e os do canto do mapa que estavam sendo feitos, mano. Bom, então é isso. Falou, falou e eu fui. Tamo junto.